E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Foi bem bacana, né? Espero que vocês tenham pegado aí e quem sabe fazer também uma parecida ou igual aí no seu jardim para ficar tudo bacana aí no seu quintal, uma coisa mais linda, né? Galera, agora vamos aos agradecimentos finais aí. Não posso deixar, porque esse casal esteve comigo lá desde o início. O Ederi e a sua esposa Ana estão aqui, são os proprietários lá da Point Dog, que são nossos parceiros aqui desde muito lá de trás. Eu também gostaria de agradecer também ao Mário Neves e a sua esposa Luzeni, tá? Que é ali da lojinha de confecções da Marilhas Modas. Obrigado pela presença de vocês e pelo apoio também dado a gente aqui, beleza? Galera, muito obrigado pela presença de todos vocês aqui no vídeo e espero vocês até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Beleza? Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal, hein? Até a próxima, se Deus permitir. Tchau!